Estamos aqui em Montes Claros com o Marcos David, ele que é faixa preta, quarto dan, Carlos Gracie, Gracie Barra, professor do André Muniz, do Sergipano. Marquinhos, como que está a preparação para a luta do Sergipano para o Coliseu Extreme Fight dia 9 de maio? Na realidade, o André, ele, pelo fato de ele já estar vindo de sequências de luta, treinado ele já está, a gente faz alguns ajustes, né? Ele é um lutador que ele já vem desde novo, né, nessa triagem, desde os campeonatos de jiu-jitsu dele. E essa troca dele, né, de competições de jiu-jitsu pelo MMA, pelo sonho dele, né, igual todo atleta de entrar no UFC. Eu acredito que essa é mais uma luta que a gente traz, entendeu? Nessa luta a gente vai buscar uma coisa diferente, que é o que a gente vem treinando, para poder sair um pouco desse lado dele de estar pegando todo mundo. Então agora nós estamos querendo mesmo é os nocaute, né? E ele é um menino que ele tem um boxe muito bom, ele tem uma mão muito boa, ele provou isso na luta contra o Paulão Filho e vem provando isso nessas últimas lutas, né? Acho que não tem muito o que questionar, porque quem está assistindo a luta está vendo. E hoje é o perigo do Brasil no 8-4. Não vejo ninguém no 8-4 para ganhar dele. No momento não vejo ninguém. Acho que o Brasil não vê, né? Marquinhos, essa luta do Sergipano contra o Zeca Predador pode ser a porta de entrada para o UFC se ele ganha essa luta? Eu acredito que sim. É o que a gente vem sonhando, né? E trabalhando aí. A gente vem de uma sequência de vitória, o card dele é um card que está muito bem, ele é o número um, né, do Brasil. E está dentro do padrão, né? Então a gente espera que o UFC esteja de olho e que essa seja a porta de entrada aí, ainda esse ano ainda aí. Aqui no Brasil, né, de preferência, a gente tá vendo isso aí, mas eu acredito que sim. Agora, como que é fazer um atleta de 100 quilos bater 84 no dia da pesagem e lutar 100%? Então, Rafa, a gente já vem fazendo isso já há algumas lutas. De início, tinha um trabalho, porque o organismo não estava tão acostumado, então ele sofria um pouco. Mas agora não, agora o organismo dele já acostumou com isso, então esses 16 quilos, 17 quilos que ele tira hoje com facilidade, entendeu? Então assim, ele consegue subir na balança pesando 83 quilos, mas no dia da luta ele está com seus 98, 99, tranquilo, entendeu? Isso já é um trabalho que a gente já vem fazendo já há um longo prazo, então ele já está preparado. Da mesma forma que a gente também já está preparando ele para, quem sabe, um 7-7, compreende? Então a gente já vem já nessa triagem aí, porque a gente não sabe o que vem pela frente. Mas é isso aí. Marquinhos, dia 16 de maio vai ter a quarta edição do OK em BH. Seu atleta Natan luta pelo cinturão do Deninho. Como é que está a preparação do Natan para essa luta? O Natan já vem já se preparando já há um tempo, né? Porque ele tinha lutado e desde a última luta dele ele manteve o treino. Então agora a gente só deu uma moldada, né, para essa luta, pesquisamos o adversário. O adversário falou que vem da trocação, que é do Muay Thai. O Natan é do Muay Thai. Ele falou que vai nocautear o Natan no primeiro assalto. Eu não vou falar que o Natan vai nocautear ele, só vou falar o seguinte, que ele vai fazer a luta mais dura da vida dele. E tomara que ele realmente esteja preparado, né, para ele poder manter esse cinturão na cintura dele, porque senão eu vou trazer para Montes Claros, entendeu? Daí ele vai ter que pagar a língua. Então, né? A gente já tem outros atletas aqui em Minas que gostam de conversar desse jeito, que a gente não precisa falar os nomes, mas eu acho que os olhos para ver, ouvido para escutar, a boca é melhor ficar fechada, até na hora que encerrar. Então vamos esperar o gongo soar para a gente ver o que vai dar, mas acredito muito eu no meu atleta, está bem focado, ele está estreando nessa categoria 5-7, ele era do 6-1, e vamos lá, a porrada vai chiar, vamos lá. Eu tenho a agradecer ao Wagner, que é um grande promotor hoje, é um cara que está de parabéns, o card está muito bom, né? Então vamos lá, é guerra, vamos lá. Agora, outro atleta seu de nível de MMA nacional é o Jack. Como que está a situação dele no Chotô? O Jack é da categoria 5-7, o Jack vem de vitória no Ox, vem de vitória no One-on-One Fight, vem de vitória no Chotô.
E ele tinha um compromisso, na realidade, no Chutó agora esse mês, onde ele não vai poder lutar porque ele teve uma lesão na cervical logo após a seletiva do TUF, e que tirou ele dos treinos. Mas mês que vem ele já volta a treinar aos poucos, a fisioterapia dele já está no final. E no próximo semestre está aí, já brigando aí de novo aí no combate aí no Chutó. Marquinhos, quem que te apoia e está com você nessa estrada do MMA, ajudando seus atletas também? A gente tem uma força muito grande, que é uma pessoa que foi uma pessoa chave nessa triagem nossa no MMA, que é o Otávio Duarte, o Tatá, que é quem dá essa força, né, pra gente, e tá sempre apoiando os meninos. E o mestre Felipe Lima, que é quem cuida dessa parte de trocação nossa e da galera todinha. Os meninos, eles treinam comigo, eles ficam treinando aqui e na reta final eles seguem para o Rio, que é onde é que eles fazem o resto do camp deles lá, e aí volta para casa só para tirar o pezinho mesmo, para poder sair na porrada, né? Então, na realidade, o treino é feito aqui, mas eles fazem o mais pesado mesmo no Rio, né? Porque eles vão ter mais atletas, né? Até mesmo porque na equipe nossa a gente já tem 3 atletas no UFC, e para o André isso é importante, ele está no Rio diariamente, ele sempre está no Rio, entendeu? Estando lá 30 dias, 2 meses, né? Buscando o melhor. Ele é um atleta, igual eu falei para você antes, ele é um atleta de ponta, ele é um menino que treina desde de novo, né? E a vida dele é em cima do esporte. Ele é um menino que, pô, faz faculdade de educação física, treina o dia todo, entendeu? Eu acredito muito nele, acho que vai dar tudo certo. Esse é o ano dele, esse é o ano dele. Marquinhos, quem quiser conhecer melhor o seu trabalho, onde que fica a sua academia, quais são os horários que você dá aula e que tem treino? A gente está aqui em Montes Claros e a gente está aqui convidando todo mundo que quiser vir treinar. A minha academia abre 7 da manhã, fecha 10 da noite, é o dia inteiro. Todo esse pessoal que está no prazer de vir aqui, participar do treino da gente, treinar com a galera, a gente tem moradia, a gente tem suplementação, alimentação, o convite está feito. É só entrar em comunicação com a gente aqui e as portas estão abertas. É isso aí. Vamos aqui, agarrado.